pescador, o boy também. E aí, assim, cada um de nós aqui tem um papel. É um papel. E depois, né, eu fiquei surpreso, fiquei muito feliz quando eu recebi o telefonema do Paulo. Falou, ó, como é que está essa organização? Aí eu conversei um pouco com ele, ele propôs uma lembrança. Cada um aqui, né, nós vamos ler o nome aqui, vamos receber desse encontro, né? Aqui nós temos a, assim, a banner, que é a réplica da caneca do Paulo. Eu sou o William, mecânico da Catuvis, prontuário 92414. Pessoal, eu só gostaria que quando o outro vai falando aqui, todo mundo prestasse atenção aí pra gente entender o processo, tá bom? Certo. É uma honra estar todo mundo com você, sabe? Isso. Após quase 30 anos de distanciamento, conseguimos reunir 30% do pessoal esperado para essa confraternização, né? Graças ao nosso amigão do amigão aqui também, parceirão nosso, entendeu? Ceguinho, Boy, Amadeu, Leitão, todos. Eu gostaria muito que muitos companheiros que já partiram estivessem com a gente. Poderia citar 5 nomes. E vou citar. Rubão. Todo mundo conhece. Josafá. Púbio. Sim. Zé do Braz. Sim. E mais um, vou citar só 5. O Cavalo. Chega, me arrepio. Porque eu tenho certeza que eles, em espírito, estão aqui com a gente. Agora. Aí só um minuto, então uma salva de palmas pra ele. Gostaria que não parássemos por aqui. Porque eu ouvi aqui e eu também venho pensando nesses dias. Que muitos estão bem, mas uns também estão precisando de um apoio, às vezes uma palavra, uma ajuda, um conforto, entendeu? E isso daí fez muito bem pra mim. Eu vi a morte de... religião ou cor, que abraçasse o amigo do lado e desejasse que todos... Todos ficassem bem. E que Deus abençoe a todos. Amém. Agora, aproveitando o gancho, Eu trouxe um amigo aí que a gente vem conversando numa trajetória. Essa batalha nossa. Chama-se Laerte. Laerte, que é o rapaz que está fazendo a filmagem, vai fazer um vídeo nós. Fez o nosso primeiro vídeo. Se alguém não tiver esse vídeo aí, a gente posta de novo no grupo. Boa tarde a todos os meus amigos da Privacê MTC. Para quem não me conhece, meu nome é Laércio Lutarte. Eu sou historiador da CMTC, eu tenho um canal no YouTube, eu faço uns vídeos da CMTC. Muita gente aqui já acompanhou o meu trabalho, né? Eu sou muito grato por estar aqui hoje, né, pelo convite que me enviaram para me participar. E irei fazer um vídeo maravilhoso desse encontro, né? Vou deixar meu número com todos vocês aqui. Faço questão de enviar um vídeo para todos vocês. Estou fazendo, pegando depoimento de cada um, né? Falta muita gente ainda, né? Mas também estou emocionado, né? Eu não trabalhei na CMTC, mas eu vivi a CMTC. Meu pai foi cobrador da Barra Funda, né? De 79 a 89. Fazia linha lá no Jaraguá, acho que era para Isabel. E eu viajava com ele toda semana. Ele levava, tinha 10 anos, né? Quando eu entrei na CMTC em 1994, aqui na cidade de Tiradentes, era aviação da Tiradentes. Fioravante, né? Depois trocou o nome e tal. Fui para a Eletrobras, trabalhei na GTA também, né? Só o chapéu de bico. Mas eu entrei em 94, logo na privatização. Eu faço um trabalho muito grande na história da CMTC. Estou preparando um vídeo documentário CMTC, que vai falar sobre desde o início da CMTC até a sua privatização, onde eu pegarei também depoimento de centenas de ex-funcionários. Tá bom, gente? Então, muito obrigado pelo convite. Estou aqui muito feliz. Meu nome é Cláudio. Eu era conhecido como Breda.
Meu prontuário é 93389 e minha profissão era oficial de manutenção. Também o Austin, que é o presidente da Associação dos ex-funcionários da CMTC e vem ajudando. Vem ajudando com alguns serviços que ele conseguiu fazer uma junção com a presidência, né? Ou seja, ele consegue um dentista, ele consegue um médico, ele consegue outras coisas para a sociedade. Então, que é o Austin, nosso amigo aqui, você entendeu? Gente, boa tarde, para quem não me conhece, sou o Paulo, funcionário da CMTC por muitos anos da minha vida, graças a Deus, estou muito feliz de estar aqui com vocês, fui convidado pelo Feirinho, o Lomião, pelo Costa Rica. Alguns aqui, eu era da Catumbi, e muitas das vezes, quando passava a carrocinha, eu estive na Catumbi. Meu nome é Jorge. Meu apelido era Morceguinho, eu trabalhava na Catumbi e meu prontuário era 76875. Boa tarde! Boa tarde! Não conheço algumas pessoas, ou algumas pessoas não me conhecem. Eu sou Amadeu, trabalhei na Catumbi, fiz história na Catumbi, porque eu digo que eu fiz história, porque algumas pessoas da Catumbi ainda lembram de mim, gostam de mim. Então eu digo sempre, se a gente está aqui na Terra e a gente não conseguiu fazer história, não valeu a pena a gente viver aqui na Terra. Sim. Então quem está aqui é porque fez história, é porque valeu a pena. Então eu queria dizer para vocês que a gente desse agora o grito de vitória. Agora tá certo que se tiver algum doente aí, vaso, essas coisas assim, Então todos juntos vão dar um grito de vitória, um bem gostoso. Pra nós, pra energia. Vai lá, pra mostrar que nós estamos com 70 anos. Mentira! Meu nome é Danilo. Meu prontuário era 83570. Da Catumbi, eu fui mecânico da
Catumbi, depois fui promovido para a DRO, depois voltei de novo, meu prontuário é 81996, trabalhei na elétrica e meu apelido lá era Surra. Eu sou o Teuzinho, trabalhei na grade de Catumbi durante 10 anos na seção da elétrica. Era eletricista lá. Meu prontuário era 70208. Meu nome é Sebastião Pintor, meu prontuário é 83-39, garagem Catumbi. Meu nome é Antônio, fui da garagem Catumbi, garagem Santa Rita. Meu prontuário é 94849, era mecânico na garagem Santa Rita a maior parte do tempo. Meu nome é Ailton, conhecido como Michele, prontuário 823732. Profissão e a garagem? Profissão, inspetor de manutenção, garagem GCA, Catumbi. Meu nome é João Agripino, vulgo Cascão Garanhão, prontuário 84466. Mecânico da Catumbi? Mecânico da Catumbi. Meu nome é Amadeu. Fui da garagem Catumbi, vulgo Padre, meu prontuário 49505. Eu sou o Clóvis José de Santana, vulgo Clovão, garagem Catumbi, setor revisão, prontuário 49526. Pessoal, esse aqui é o José Antônio, ele era mecânico da Catumbi, conhecido como Saco de Bode. Está aqui com a gente no encontro dos amigos da Catumbi da CMTC. Eu sou o José Antônio da Catumbi, eu era mecânico. O apelido. O apelido. Saco de Bode, Saco de Bode. Saco de Bode. Os melhores momentos de nossas vidas é aquele que passamos ao lado das pessoas que amamos. Eu sou muito grato por ter participado deste encontro, pois ali percebi nos amigos a grande felicidade e muitas emoções ao reencontrar vários amigos depois de quase 30 anos da privatização da CMTC. Confesso que fiquei preocupado de alguém ter um piripaque lá, porque a emoção era realmente muito grande.
Eu vi e registrei tudo isso de perto. Mesmo não tendo trabalhado com essa galera na época, eu me senti parte do grupo, pois um pessoal muito humilde e família que me fez se sentir em casa. A CMTC existiu e ainda existe em cada um de nós que vivemos ela, seja trabalhando ou viajando naquelas lindas máquinas dos anos 80. Mesmo alguns que já se foram, né, dessa vida, eles também foram lembrados nesse evento maravilhoso. Foi muito bom para mim participar desse evento e dar um abraço em cada um de vocês, amigos da Catumbi. E com certeza eu estarei em todos os outros próximos encontros aí com vocês. Agora o grito de guerra aí da CMTC, pessoal aí. Vai.